Olá, e sejam muito bem-vindos ao coração da JCL Marcenaria. Sou Josias, e é uma alegria ter vocês comigo hoje. Muitas vezes, o MDF é visto como um material simples, mas aqui, nós o enxergamos como uma T-line branco, pronta para ser transformada. Hoje, vamos mergulhar fundo na textura, na essência e nos segredos que fazem uma peça de MDF transcender sua origem e se tornar algo real. Vamos descobrir o que fizemos de novo. Nossa jornada começa com uma peça que adoro pela sua simplicidade e impacto visual: os nichos geométricos. A precisão do corte aqui não é apenas um detalhe, é a alma da peça. Usamos lâminas específicas para um corte limpo, sem rebarbas, garantindo que cada ângulo de 45 graus se encontre perfeitamente. A colagem é um ritual de paciência. Usamos uma cola de alta aderência e prensamos as juntas, garantindo uma união que é mais forte que a própria madeira. É essa integridade estrutural que cria a mágica sensação flutuante e a resistência que vocês esperam. Agora, olhem para estas caixas. À primeira vista, parecem simples objetos de organização. Mas o diabo, como dizem, mora nos detalhes. O verdadeiro desafio aqui é o encaixe perfeito da tampa. Falamos de uma tolerância de milímetros, um ajuste tão preciso que o deslizar da tampa se torna uma experiência tátil. O segredo para este acabamento que convida ao toque começa com a preparação. Aplicamos uma seladora para uniformizar a absorção da madeira, e só depois, o verniz acetinado, que protege sem esconder a beleza sutil do material. É assim que uma caixa de MDF deixa de ser um mero depósito e se transforma numa peça de design, respeitando a madeira em sua essência. Muitos de vocês perguntam o segredo para o nosso acabamento realista, aquele que elimina o aspecto poroso e cru do MDF, especialmente nas bordas. O segredo é um processo metódico de lixamento. Não basta usar uma lixa qualquer. Começamos com uma grana mais grossa, talvez 150, para nivelar. Depois, subimos para 220 e finalizamos com uma 320 ou até mais fina. É como polir uma joia. Cada etapa refina a superfície. Mas o verdadeiro truque é selar as bordas antes da pintura final. Uma fina camada de massa ou seladora impede que a tinta seja sugada pela madeira, criando uma superfície lisa e contínua, pronta para receber a cor e ganhar vida. Então, como vocês podem ver, cada peça conta uma história de cuidado e técnica. Do corte inicial ao último polimento, nosso objetivo é honrar o material e entregar algo que não seja apenas funcional, mas que traga beleza e sofisticação ao seu espaço. Obrigado por me acompanharem. Para cada